Deus. Os pés estendam as nossas mãos aqui para frente, amém? Aleluia, Senhor, quero que você tenha essa oportunidade com as mãos na nossa presença do Senhor. Amém? Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Pai, os nossos corações, Pai, cada um venha, Pai, receber a resposta, Pai Santo, que cada um vem, e cada um aqui, Pai, vem escutar o que Deus quer falar, Pai Santo, não o que a gente quer escutar, Pai, que Deus prepare os nossos corações e a nossa mente, para que, Pai Senhor, recebemos essa palavra, Pai, para ser abençoada pelo Senhor. Aleluia, Deus! Aleluia! Você que respira nessa noite, pode adorar o Senhor em nome de Jesus. Foi cantado aqui que não é por nós, não é sobre nós, é sobre Ele. Então você que pode, adore Ele nessa noite, irmãos. Nunca foi sobre nós, Deus é muito bom. Amém? Para quem não me conhece, eu me chamo Anelisa, congrego na igreja evangélica, construindo um novo templo que fica na Avenida Raja Gabalha, lá no Conjunto de Santa Maria. Venho abençoada pelos meus pastores, viu, irmãos? Sou casada com o preto mais lindo dessa igreja, está nessa noite, nesse lugar, viu? Tá ali, bonitão, ó. Lindo, de camisa verde, musgo, glória. Sem demônios, abra sua Bíblia. No capítulo 33, no versículo de Êxodo, no livro de Êxodo, capítulo 33, o tema da campanha, irmãos, é trazendo a arca. A arca naquele tempo, segundo o livro de Samuel, simbolizava a presença de Deus. Eu vim trazer uma mensagem do seu coração, que se chama A Presença com Você. Eu titularizei essa mensagem. Confesso com os irmãos que eu estou tremendo aqui, viu, irmão? Porque é uma responsabilidade muito grande transmitir algo da parte do Senhor para a igreja. Se eu errar, se eu gaguejar, se eu tiver que vir aqui e ler o que eu escrevi, eu já peço perdão, amém? Abre comigo aí, Êxodo, capítulo 33, versículo 15. Glória a Deus! Que vai dizer assim, ó. Então Moisés disse: se a tua presença não for comigo, não nos faça sair deste lugar. Eu vou frisar mais uma vez. Então Moisés disse: se a tua presença não for comigo, não nos faça sair deste lugar. Eu vou falar mais uma vez. Então Moisés disse: se a tua presença, Senhor, não for conosco, não nos tire daqui. Pode assentar glorificando ao Senhor. Amém? Glória a Deus. Irmãos, a palavra é muito clara, né? Versículo 15 vai falar que então Moisés diz. Antes de Moisés falar essa palavra, ele percorreu um percurso conforme o livro de Êxodo. E a Bíblia fala que quando Moisés nasceu, no rei, o rei do Egito, né? Ali ele se colocou e decretou um decreto sobre aquele lugar. Que todo homem nascido de mulher, ele deveria ser jogado sobre o rio. Mas antes disso, a palavra de Deus fala que o povo de Israel, quando estava escravizado ali naquele lugar, quanto mais afligiam o povo de Israel, mais o povo crescia. Quanto mais açoitava aquele povo, põe o povo a trabalhar, mais o povo crescia. O povo não parava de crescer. Se era por falta de trabalho, eles trabalhavam, mas o povo não parava de crescer. E aí o povo só ia crescendo, crescendo, crescendo. Então o rei do Egito decidiu fazer então: vou mandar matar todo menino que nasce de mulher hebreia, porque naquele tempo quem trabalhava era o homem, não era a mulher. Era o homem que trabalhava. E então o rei fez esse decreto: ó, a partir de hoje, chama todas as parteiras. Todas as parteiras estavam diante do rei e o rei falou com elas: ó, a partir de hoje, toda mulher hebreia que gerar menino, homem,
mate-o, jogue no rio, mas todo menino que nascer de mulher hebreia, que seja mulher, não é para bater, não é para matar, deixe que viva. A igreja entendeu, irmãos? Então, naquele tempo era para matar todo menino? Homem. E toda mulher? Vivia. Amém? Amém? E aí se passou o tempo, a palavra de Deus fala que existe uma mulher hebreia cujo nome dela era Joquebede. Ela gerou um menino. E a Bíblia fala que quando as parteiras foram chegar naquele lugar, ela já gerou a criança. E aí a Bíblia fala que a Joquebede, ela já havia gerado a criança e escondeu ele por 3 meses. Diga para o seu irmão, 3 meses. E 3 meses ela foi o momento suficiente para aquele menino crescer. E ela não sabia o que fazer, porque ainda assim existia um decreto que todo menino deveria morrer. E o que que ela faz? A Bíblia fala que Joquebede então pega o menino, coloca num cesto e vai lá no rio e coloca ele à beira do rio. A Bíblia fala que quando, num certo momento, o rei, né, mandou decretar a morte dos meninos, então a Bíblia fala que o rei manda criticar, pergunta à mulher, o que que aconteceu que ainda assim nasceram alguns homens? Porque o decreto que eu mandei não era vocês matarem todos os meninos homens? E aí as parteiras dizem assim para o rei, mas as mulheres hebreias, elas são espertas. As mulheres hebreias, elas mesmo antes de nós, como parteiras, chegarmos no lugar, elas já estão com os meninos no colo. E a Bíblia fala que o rei ainda continuou ainda com aquele decreto. Só que a Bíblia fala que no decorrer dos dias, né, após a mãe daquele menino colocou ele na beira do rio, a Bíblia fala que a filha do rei do Egito foi se banhar ali naquele rio. E a Bíblia fala que a mulher, a filha de Faraó, quando ela vai se banhar, ela vê um cesto. Só que ela não escuta o choro do bebê, ela vê um cesto, então ela pede para que as suas criadas vão até aquele cesto e tragam para ela. A Bíblia fala que quando ela recebe aquele cesto, a Bíblia vai falar que quando ela abre o cesto, existia uma criança, menino, chorando. E a Bíblia vai falar também que rapidamente, uma das servas daquela mulher diz para ela assim: a senhora deseja, estou trazendo para o nosso dia, viu, irmão? A senhora deseja que eu chame alguma hebreia para cuidar desse menino? Só que essa menina aqui, essa serva que questiona a filha do rei, é a irmã dele. A Bíblia relata que rapidamente aquela mulher, a filha do rei, fala para ela assim: vai, chama uma das hebreias e mande que ela venha até mim. A Bíblia fala que quando ela foi chamar, quem que ela chamou? A mãe dela. Quando ela chama a mãe dela, irmãos, a Bíblia fala que aquela mulher, ela recebeu para poder cuidar daquela criança, e a hebreia, e a serva, e a filha do rei falou assim: cuide desse menino para mim e eu vou te pagar para você fazer isso. E aí a Bíblia fala que, aí eu critiquei o Senhor, eu falei: Deus, mas por que que quando a mulher, a filha do rei, olha para aquela criança no cesto? Porque a Bíblia fala que quando ela viu aquela criança, ela já rapidamente já olhou para aquela criança e falou assim: olha, mas isso aqui é um deles, é um hebreu. E automaticamente ela vai, né, e acolhe aquela criança. E eu falei: Deus, por que que essa mulher, antes de ver, nem sabia de onde que o menino era e já falou com o menino? Uai, mas esse daqui é um hebreu, e o Senhor falou muito profundo no meu coração. Quem é dele se comporta como ele. Porque quem é dele se veste como ele.
Porque quem é dele se parece com ele, irmãos. Eu quero te dizer, quando você entra num lugar e você não é bem-vindo, não se preocupe, não é porque é sobre você. É porque você carrega uma presença sobre a sua vida. E a Bíblia fala que as trevas não combinam com a luz. Então nunca será sobre você. Se você está chegando e está incomodando, é porque Jesus chegou num lugar e trouxe vida. Amém? E o menino então foi para o palácio. E quando ele vai para o palácio, eu entendo o seguinte: o decreto era de morte. Não era decretado morte sobre aquele lugar, sobre todos os meninos, mate os meninos. E eu falei: meu Deus, como isso é forte, Senhor. E aí o Senhor falou comigo. Aí eu falei: meu Deus, é muito forte isso. E eu me lembrei de uma palavra que, sabe, que Davi dizia: preparas perante mim uma mesa e unges a minha cabeça com óleo. Isso é muito forte, irmãos. Da onde decretou uma palavra de morte, eles foram cuidar daquele menino. Você consegue entender que quando alguém manda te matar, aquela pessoa que vai te alimentar, que vai pagar alguém para cuidar de você, isso é muito forte, irmãos. E isso foi o que aconteceu com aquele menino. E ali, levanta, né? Samuel, Moisés cresce, esse menino cresce. E aí, a mãe dele, a hebreia, o leva até a filha do rei do Egito. Quando ele chega até a filha do rei do Egito, a Bíblia fala que aquela mulher coloca o nome dele de Moisés. E logo depois ela fala: porque da água eu tirei. Eu acho que você não entendeu, porque a Bíblia fala que do Senhor flui rios de águas vivas. E quando o Senhor fala que aquela mulher colocou o nome de Moisés, porque da água eu tirei, quer dizer que ele está vindo de onde, irmãos? Não é do ventre da mãe dele, não é do pai dele, é dos rios que flui do Senhor. E aí aquele menino cresce, se torna homem e vai visitar um dos seus parentes. A Bíblia relata que quando ele vai visitar os seus parentes, ele vê uma confusão, uma contenda entre um homem hebreu e um homem egípcio. Vale lembrar que Moisés, ele era hebreu. Egípcio foi aonde ele foi criado. E a Bíblia fala que quando ele vê aquele conflito, ele olha para um lado, ele olha para o outro, ele procura e não vê ninguém. O que ele faz? Ele mata o egípcio. E ao matar o egípcio, ele o enterra ali naquela areia. E a Bíblia fala que no outro dia, há um conflito entre hebreus. E a Bíblia vai falar que Moisés, ele vai criticar e vai falar assim: por que que vocês estão fazendo mal ao próximo? E a Bíblia fala que aqueles homens responderam para ele assim: uai, mas por que que você me critica, sendo que você fez isso ontem? A Bíblia fala que Moisés, ele teve medo e por isso ele fugiu para Midian, a terra de Midian. Chegando à terra de Midian, a Bíblia fala que Moisés, ele estava diante de um poço e foram 7 mulheres, filhas do sacerdote Reuel, pegar água naquele poço. Mais uma vez, a Bíblia relata na mesma história de Moisés sobre água. E a Bíblia fala que quando aquelas 7 filhas do sacerdote Reuel vai pegar água, a Bíblia relata que levantam-se pastores e colocam aquelas mulheres para correr naquele tempo. Só que Moisés, ao ver aquilo, se compadece. Moisés vai fazer o quê? Ele vai tomar a frente e briga naqueles homens. E a Bíblia fala que quando as mulheres vão embora, as mulheres vão embora com abundância de água. Não, você não entendeu. Elas não vão com pouca água, porque é um trabalho braçal, irmãos. Jogar um balde lá embaixo e vir puxando aquela corda pesada. Eu imagino que num sol que está ultimamente em Belo Horizonte de 40 graus, que parece que é um sol para cada uma, aquelas 7 mulheres, cada uma com uma botija, joga aquele balde e vai puxando a corda. Talvez, eu não sei, mas eu falo porque às vezes é o que eu penso, irmãos. Porque a Bíblia tem mistérios que ela não relata, mas é para você usar sua criatividade. Por ser mulher, eu não consigo carregar um balde muito cheio de água. Eu tenho que pôr, às vezes, pela metade.
E eu acredito que quando aquelas mulheres iam até o poço pegar água, elas sempre traziam pela metade, mas nesse dia foi diferente. Nesse dia eu acredito que elas levaram muito mais águas do que era normal. Mas uma vez uma água aparece na história de Moisés. E aí o pai daquelas mulheres, o sacerdote Reuel, vira para elas e fala assim: mas por que tanta água? E aí ela conta a história do que aconteceu ali naquele poço. E a Bíblia fala que rapidamente Reuel quer conhecer esse homem que as ajudou, que as livrou dos pastores. E a Bíblia fala que então o sacerdote chama Moisés para morar com eles ali em Midian. E automaticamente Moisés, o sacerdote, já entrega uma das filhas cujo nome é Zípora para Moisés se casar. A Bíblia fala que o rei do Egito morreu, o que estava crucificando, que estava ali maltratando o povo de Israel. Mas aí se levanta um outro rei, cujo nome dele é Faraó também. Mas ele não encerra o legado de maltratar o povo de Israel. E a Bíblia fala que quando aquele rei morre, o povo de Israel, muito tristes e abatidos, eles clamam ao Senhor. E a Bíblia é muito clara em dizer que esse clamor chegou até o Senhor. E quando um clamor chegou até o Senhor, a Bíblia fala que o Senhor se lembrou de uma promessa que ele havia feito a Abraão, a Isaac e a Jacó. Se você não se lembra, eu vou te falar. A Bíblia fala que o Senhor prometeu uma terra que manda leite e mel, e prometeu que cuidaria, que toda descendência seria dele. E aí a Bíblia fala que Moisés então começa a apacentar as ovelhas do seu sogro, que no caso é Reuel. E a Bíblia vai falar que quando Moisés, ele sai da onde ele está e vai pelo deserto, ele chega até o oeste, do lado oeste do deserto. Chegando lá, era um monte conhecido como Monte Horeb. A Bíblia fala que quando Moisés, ele chega nesse monte, a Bíblia relata que o Senhor enviou um anjo ali naquele lugar. E existia uma sarça ali, uma árvore sobre aquele monte. E Moisés, ele olha para aquela árvore e ele fala assim: eu preciso ver o que está acontecendo. Por quê? A Bíblia fala que a sarça, ela começa a pegar fogo. Eu acho que você não entendeu. A Bíblia fala que uma árvore, essa daqui, ela é de mentira. Mas você pensa um altar aqui com uma árvore pegando fogo, igreja. E a Bíblia fala que a árvore, ela não se consumia. Pega um fogo e coloca nesse casaco. Pega um fogo e coloca aqui ou aqui. Você vai ver que algo vai se consumir. E Moisés, ele fica encucado, curioso com aquilo. Ele fala assim: eu preciso saber o que está acontecendo. Eu preciso ir mais perto. E quando Moisés, ele ousa aí, automaticamente há uma voz que diz: Moisés, Moisés. E ele fala: eis-me aqui. E aquela voz, naquela sarça, diz para ele assim: não ousa se aproximar, porque o lugar que você pisa é santo. Arranque as sandálias dos seus pés. Sabe o que eu entendo na nossa geração de hoje? O problema é que tem muita gente querendo saber aonde que a sarça está pegando fogo, está querendo entender os mistérios de Deus, mas não quer saber de arrancar a sandália do passado. Tem muita gente que está querendo saber: Deus, eu preciso ver que milagre que é esse, mas não quer saber de se libertar de algo que vivia na escravidão lá atrás. A ordenança para Moisés naquele dia era: retira a sandália dos seus pés. Aqui existe algo em você que não está em concordância comigo, Moisés. Algo em você não condiz com a fala que você tem. Algo em você não condiz com a conduta que você precisa ter. Retira. Retira isso, Moisés. E a Bíblia fala que então, quando isso acontece, né, os Moisés começa então a ter uma intimidade muito grande com o Senhor. E o Senhor começa a se revelar a Moisés. E naquele tempo, como eu já havia dito, que o rei morreu e se levantou um outro. E o rei voltava a afligir o povo israelita.
os israelitas se queixavam a Arão e Moisés. A Bíblia fala que Arão era o irmão de Moisés. Deus promete o povo livramento do Egito. A Bíblia fala que Moisés, então, ele vai conversar com o faraó. A Bíblia fala que faraó rejeita toda a conversa que Moisés teve com ele. Aí, a Bíblia fala que o Senhor, então, começa a conversar com Moisés e fala com ele assim: eu vou precisar estremecer um pouco a terra. Vou precisar jogar 10 pragas. A primeira foi a água que tomou sangue. A segunda foi as rãs. A terceira foram os piolhos. A quarta foram as moscas. A quinta foram as pestes dos animais. A sexta foram as úlceras. Chuva de pedra. Teve gafanhoto. Teve escuridão sobre a terra. E a última delas, e que eu acho que é a pior de todas, e de todas a mais perigosa, porque a Bíblia fala que mesmo com as 9, o faraó, ele não queria saber, irmãos. Ele colocava o povo na prisão e não ia soltar o povo do Egito. E aí a Bíblia fala que a 10ª era a morte dos primogênitos. Eu sou a primogênita na minha casa. O Edson, pastor Edson, ele é o primogênito na casa dele. Talvez você que está aí é o primogênito na sua casa. Imagina sua mãe te perdendo por causa de uma praga que o Senhor liberou sobre a cidade por causa de um homem que te aprisiona. Foi assim. Mas o rei não satisfeito, ainda segurava o povo. E a Bíblia fala que então veio a praga sobre os primogênitos. Todos os primogênitos morreram. E aí, automaticamente, quando isso aconteceu, o faraó liberou o povo. Só que a Bíblia fala que, ao liberar o povo, o Senhor fez descer sobre o povo do Egito uma ira grande. O povo, então, foi atrás do povo de Israel. E aí começam alguns milagres, dos quais a Bíblia fala que o povo, quando estava saindo do Egito, se deparou com o mar. Todos conhecem essa passagem? Que o mar se abre. Mas a Bíblia, quando eu estava estudando, a Bíblia fala que o mar, ele foi aberto do ocidente para o oriente. E eu fiquei: Deus, mas por que abriu de lá para cá? Eu fiquei imaginando aquele povo aflito, Moisés falando: abre o mar, e o povo querendo.